Carlos Cruz acusou esta terça-feira, durante a apresentação da autobiografia com o nome Uma Vida, Gilberto Madail, ex-líder da Federação Portuguesa de Futebol, e José Sócrates, ex-primeiro-ministro, da compra de votos para Portugal acolher o Euro 2004. Situações que, segundo Carlos Cruz, ocorreram em 1999 ou em anos anteriores, quando Madail presidia a Federação e Sócrates era ministro adjunto do primeiro-ministro António Guterres. No livro, o ex-apresentador que se encontra preso desde 2010 por pedofilia no caso Casa Pia e que presidiu a comissão executiva da candidatura portuguesa ao Euro 2004, revela entregas de envelopes com dinheiro a dirigentes e promessas de vivendas no Algarve. O primeiro caso, tal senhor queria passar férias no Algarve, eu entendi o gesto da Federação Portuguesa como um gesto de relações públicas, que é normal, muitas vezes, entre colegas de várias federações. Agora, por coincidência, estávamos a tratar do Euro 2004, mas aquilo aconteceu no escritório de um amigo meu, de uma multinacional, com um intérprete empregado desse meu amigo, que escreveu um bilhete porque o senhor não falava outra língua, explicar-lhe, está aqui o dinheiro porque a gente não sabe que datas é que você quer. Bom, esse mesmo senhor, já em Aachen, é que se abordou Gilberto Madail, dizendo que estaria disposto a fazer lobby junto de outras federações. E o que se passou depois, só sei aquilo que o Madail me contou. Foi ao quarto dele, e até se vinha a rir quando desceu do elevador e me encontrou, dizendo, imagino que ele estava de roupão, recebeu-me de roupão no quarto. Portanto, isto não é um pormenor inventado. Eu estava lá. O problema mais complicado ali é o caso da vivenda no Algarve. Isso, de facto, foi um emissário que veio cá falar comigo, trabalhava numa multinacional que prestava serviços para a Federação daquele país e que disse que o Presidente da Federação desse país, que era uma pessoa muito importante na UEFA, estaria disposto a influenciar ou a tentar influenciar alguma votação. Não sei se o fez ou não, certo é que a gente ganhou, mas pediu uma vivenda no Algarve, no valor de 100 mil dólares, nunca mais esqueço. E eu perguntei ao Engenheiro Sócrates o que é que a gente faz. Eu não tenho autoridade para tomar esta decisão. E o Sócrates disse-me, ó Carlos Cruz, não que seja por falta de dinheiro que a gente perde isto. Isto é rigoroso. Confrontado pelo Correio da Manhã com esta situação, Gilberto Madail referiu que nunca deu dinheiro a ninguém e que as declarações de Carlos Cruz são falsas. Também o advogado de José Sócrates, Pedro de Lille, negou as acusações.